بسم الله الرحمن الرحيم عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقة وإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابة أو كما قال عليه الصلاة والسلام والحديث أخرجه الشيخان. Estimados irmãos, caminhando mesmo para o fim do abençoado mês de Ramadan, nós no Ramadan temos uma conduta muito positiva, uma conduta maravilhosa, que nas nossas conversas, em muitos momentos, temos dito: eu estou de jejum, não posso mentir. Ou, estou a falar a verdade, não posso mentir porque estou de jejum. Isso é normal. Nós estamos a reconhecer e admitir algo nesta frase nossa. Que se não fosse jejum, já esfregavas uma. Não é? Jejum te impede. Está certo. Jejum te impede. Porque o profeta disse: aquele que não abandonar a mentira, estando em jejum, Allah não vê necessidade nele em deixar a sua comida e a sua bebida. Jejum é uma das coisas que, a mentira é uma das coisas que faz com que o nosso jejum não tenha qualquer valor. Por isso que nós dissemos, nós conseguimos nos segurar. Irmão, eu estou-te a falar a verdade. Não posso mentir porque estou de jejum. Este não deve ser o nosso comportamento. Então, hoje vamos falar, ou vamos fazer uma reflexão sobre a mentira à luz do Islã. Subhanallah, este é um tema que poderíamos falar a semana toda, só os ahadithes, os versículos do Corão que Allah falou relacionado à mentira. Que o profeta sallallahu alaihi wasallam falou relacionado à mentira. A posição dos alimos, a explicação que dão relacionado à mentira. É tanta coisa que o tempo não nos seria suficiente. Mas vamos falar daquilo que for básico. Portanto, nós temos que um dos propósitos do Ramadan é educar-nos em todos os aspectos. Uma delas, uma das coisas que nós conseguimos fazer no Ramadan e temos que manter após o Ramadan, é sermos verazes, verdadeiros, falar verdade. Porque o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: a verdade sempre salvou. Por mais que nós achemos que eu vou me destruir se eu for a falar a verdade aqui. Mas a verdade sempre salva. Hadith de Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ele diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que inna sidqa yahdi ila albir. A veracidade, a verdade conduz à bondade. Wa inna albirra yahdi ila aljanna. E a bondade conduz para o Jannah. Wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. A pessoa continuamente fala a verdade, ele não mente, fala sempre a verdade. Até que no registro de Allah subhanahu wa ta'ala, este tem o registro como um veraz, como um verdadeiro. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur. E a mentira conduz ao pecado. Wa innal fujura yahdi ila an-nar. E o pecado conduz ao inferno. Wa innal rajula layakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. A pessoa continuamente vai mentindo, até que no registro de Allah subhanahu wa ta'ala, este indivíduo é registado como um falso, como um mentiroso. E Allah fala direto no Coran relacionado aos mentirosos: Ala la'natullahi ala al-kadhibin. Que a maldição de Allah está sobre os mentirosos. Os kafirs, no tempo do profeta sallallahu alaihi wasallam, os mushrik,
aqueles que adoravam outras coisas além de Allah. Se existia uma qualidade que eles detestavam e tinham medo as pessoas chamá-los, não é? Através desta qualidade, era mentira. Eles podiam ser chamados de tudo, menos mentiroso. Hoje, isto é nosso respirar. É o nosso respirar. A cada segunda palavra, não é? É mentira. Ou duas palavras, uma e meia é mentira. Não é? Para aquele que tenta ainda fazer alguma coisa. O Islã, prezados irmãos, enfatizou tanto em todas as nossas atividades, nas nossas transações comerciais. Nas nossas transações comerciais. Semana passada havia um jovem ter comigo, disse que o chefe, eu abandonei o meu local de trabalho, meu local anterior. Por que abandonou? Disse porque o meu boss dizia que eu tenho que dizer para os clientes, nesses itens que eu estou a vender, tenho que dizer que é original, enquanto não é original. Ele disse a si mesmo que o meu boss disse que tem que mentir, dizer que é original, enquanto não é original. Dizer que é bom, enquanto não é bom. E ele abandonou este trabalho. Alhamdulillah, que Allah lhe guie. E todos aqueles que enfrentam esta situação preferem ter de deixar do que mentir, Allah subhanahu wa ta'ala não vai abandonar este tipo de pessoa. Imaginemos, um lado temos a nossa reivindicação, que nós somos muçulmanos. Nós seguimos Muhammad. Quando alguém faz alguma caricatura, Muhammad é o primeiro a fazer barulho. Por que está a desenhar o nosso Nabi? Mas quando Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, diz para ele falar a verdade nas transações comerciais, ele não quer. Ele chuna o trabalhador dele para mentir, para vender. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, disse às pessoas que estão envolvidas em transações comerciais, se eles forem a falar a verdade, Allah subhanahu wa ta'ala vai dar baraka naquilo. Sheikh Abdul Rahman Lemos esteve aqui a falar na semana passada, questão de baraka, um dos hadiths que ele citou foi este. Você, mesmo não conseguindo vender aquele item, falou a verdade, Allah vai colocar baraka naquilo. Allah vai trazer uma outra pessoa que esteja pronto a levar aquele produto naquela forma que ela está. Você deve falar sempre a verdade, tendo este hadith em mente. Se você for considerado perante Allah como um mentiroso, você está arruinado. Não é? O versículo do Corão, Allah fala que somente irá escapar aquelas pessoas que forem verazes. Irão escapar aqueles que forem verdadeiros no dia de Qiyama. A verdade irá fazer com que a pessoa salve no dia do juízo final. Ulamas dividem a mentira em categorias. Em categorias. Primeira categoria diz, al-kidb ala Allah wa ala Rasuli. Esta é a pior forma de mentira. Você atribuir a falsidade, atribuir uma mentira a Allah e ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Aquilo dizer, mas Allah subhanahu wa ta'ala no Coran diz isso, enquanto Allah não diz. Não é? Enquanto Allah não diz. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, aquele que dar boa nova da chegada do mês de Ramadã e encaminhar esse SMS, o Jannat torna-se obrigatório para ele. Não é? Você logo chuta SMS. SMS começou quando? Para analisar um pouco só. São mensagens que circulam constantemente. Aquele que foi primeiro a dizer isso no Din, o Jannat, sei lá o quê, fica salvo do fogo do inferno. Nabi falou SMS. Tinha o WhatsApp naquele tempo. Então, estamos a mentir, atribuir esta falsidade a quem? Ao profeta, sallallahu alaihi wasallam. Quem assim fizer, mentir algo, dizer que o profeta disse, enquanto não disse, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, disse, este indivíduo que procure o seu lugar no inferno. É grave. Nós não podemos fazer isso. Não podemos dizer o que nós não sabemos. Pior ainda, dizer que o profeta, sallallahu alaihi wasallam, disse. Allah, subhanahu wa ta'ala, disse. Isso é a pior forma. Não é? Ou a mais grave forma de mentir. Segundo, é mentir para as pessoas.
Al-kidb al-nas. Aqui pode até ser uma mentira, aparência também abrange isso. Você se fazer passar perante as pessoas como um grande piedoso. Não é? Enquanto é um iblis autêntico. Anda com um turbante de 3 metros. Jubô arrastar o chão. Está a subir de 3 metros. Não é? As pessoas acharem que é um pirsab. Não é? E nós gostamos também de ser enganados. Não, este é um grande hazarat, um pirsab. Não existem essas coisas no Islã. Não existe. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, quando estava com seu companheiro Abu Bakr, a passagem de Hijra, as pessoas não conseguiam reconhecer quem era Abu Bakr, quem era profeta. Tão simples o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, era. Quando Abu Bakr se apercebeu que as pessoas estavam a confundir, que ele é mensageiro, a atenção também está aí para ele. Ele pegou um pano e foi fazer sombra ao profeta. Para toda a gente saber que a Hazarat é este, não sou eu. Não é? Atenção, pode ser para este, não para mim. Então, às vezes nós também queremos. As pessoas dizem, mashallah, não é? Teu artigo foi muito bonito. Sheikh, a tua palestra foi muito bonita. Confundiu com outro Suleiman. Eu disse, não fui eu. Não fui. Reconhecer que o mérito não é teu. Então, não podes querer, pior ainda, ser elogiado por algo que você não fez. Allah subhanahu wa ta'ala diz, esses não vão escapar do castigo de Allah. وَيُحِبُّونَ يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا. Se querer ser elogiado por algo que não fez. Então, esta é uma forma de mentir. Querer aparentar uma coisa que não é. O terceiro é você mentir na fala. Aquilo que fazemos dia a dia. Eu vi enquanto não viu. Eu fiz enquanto não fiz. Eu vou te dar e não vai dar. Você já está a mentir. Não é? Quando fala para as pessoas. Portanto, isto é condenável. São essas três formas que ulamas mencionam. E vamos ver os ahadiths, prezados irmãos, são tantos. Podemos aqui só fazer citação direta dos ahadiths, onde o profeta e Allah subhanahu wa ta'ala está a falar perigo da mentira. Qual é a gravidade da mentira? Ayatul munafiq thalatha. Os sinais de hipocrisia são três. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, neste hadith, diz: وَإِنْ صَلَّ وَصَامَ وَزَعْمَ أَنَّهُ مُسْلِمُ. Por mais que ele faça salat, faça jejum e se considera de muslim, mas ele tem sinais de hipocrisia dentro dele. Quais são esses sinais? إِذَا حَدَّثَ كَذَبَ. Quando fala, mente. وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ. Quando promete, não cumpre. وَإِذَا تُمِنَ خَانَ. Quando lhe é confiado, ele trai a confiança. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: وَإِنْ صَلَّ وَصَامَ وَزَعْمَ أَنَّهُ مُسْلِمُ. Por mais que ele faça salat, jejue e se considera de muslim. É para recordar essas coisas. Eu sei que as vossas mentes são brilhantes. Vocês recordam tudo logo. Isso é muito bom. Por isso consegue repetir quando eu deixo para a última palavra. Azam. Está sonicado. Portanto, este é um hadith que o profeta sallallahu alaihi wa sallam menciona. Allah subhanahu wa profeta sallallahu alaihi wa sallam diz os sinais de hipocrisia. Três pessoas, três indivíduos que Allah subhanahu wa ta'ala não irá falar com eles no dia de Qiyama. Allah não irá olhar para eles no dia de Qiyama. Nem serão purificados neste dia e terão um castigo doloroso. É grave isso. Allah nem sequer vai falar contigo. Você imagina. Não vai olhar para ti, não terá nenhuma piedade de Allah subhanahu wa ta'ala este indivíduo, não é? Esses indivíduos. Primeiro, aquele idoso adúltero, Sheikh, é um velho, mas é um fã de zina, né? Adúltero, tem 2 pés praticamente na cova, mas é um fã de 14, não é? Este não entrará no Jannah. O profeta sallallahu alaihi wa sallam fala aqui neste hadith. Hoje, existem várias formas de zina. Não é? Estamos a conversar. Eu lembro perfeitamente. Chegou um senhor de idade, já idade avançada. Disse, Maulana, aqui tem umas coisas muito perigosas para mostrar para Maulana. Eu disse, Maulana, não quero ver essas coisas perigosas. Guarda para ti.
Hoje, com a tecnologia que nós temos, os celulares, não é? As pessoas também cometem adultério, muitas das vezes achando que não está a praticar adultério. Portanto, nós temos que ter em consideração esse hadith do profeta, sallallahu alaihi wa sallam. Primeiro, quem é? Adúltero. Um velho. Um velho adúltero. Este hadith não está a dizer que o jovem é exceção. Mas o velho é pior, não é? É um madala, é um cocuana. É? Mas ele é fã. De quê? Mas tem outro termo hoje que se usa para essas coisas? Tem, dizem maranzas, maranzas. É a mesma coisa? Não é, não é? Portanto, não estou sendo pejorativo. Só quero encontrar um termo aqui para adequar. Para fazer perceber, não é? As pessoas quando... Falar aquilo que as pessoas falam. Portanto, este é o primeiro. Segundo, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz... O malikun kadhab. Aquele rei mentiroso. Líder mentiroso. Você está numa posição, não é? Alta, mas é uma pessoa que fica a mentir. Políticos mentirosos são enquadrados todos aqui. A política em si não é má, mas quando nós mentimos aqui, que temos problemas. O terceiro, o professor Salam diz, wa'a'il mustakbir, aquele pobre, orgulhoso. É um pobre, não tem nada, mas é um arrogante, é orgulhoso. Este também, a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala estará sobre esta pessoa. É verdade que há certos momentos que o Sharia permite para falar aquilo que não é verdade, mas com um bom propósito. Por exemplo, nós vamos encontrar vários ahadiths onde o Islã incentiva laços familiares. Duas pessoas não se falam. Não se falam. Há muito tempo não se falam. Você está a ver que eles estão a pecar, não se falam. Então você está a arranjar uma alternativa de juntar essas pessoas. Então você vai ter com uma pessoa, com uma delas, e diz, olha, eu estive com a outra parte, ele está muito sentido por não falar contigo. Gostaria de reatar esta união. Arranja uma história aí para ele amolecer o coração dele e ele estar pronto a falar com a outra pessoa, a outra parte. E você faz a mesma coisa do outro lado. Quer dizer, aquele bairro está, não é, sentido por causa daquilo que aconteceu e ele gostaria de voltar a reatar. Então, os dois ficam já mais... Mais o quê? Exatamente. Para poderem falar e eles conseguem juntar laços familiares. Nesta situação, também é permitida. Você inventar uma história, mas para um bom propósito. Juntar laços familiares. O professor Salam disse, se você não consegue parar de mentir, pelo menos cala. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Aquele que tem fé em Allah e no dia do juízo final, que fala a verdade ou se mantenha em silêncio. Não abra a boca e começar a mentir. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, foi questionado no hadith de Abu Musa radiyallahu anhu, ele diz, qual culto ya Rasulullah ayyul muslimina afdal? Dentre os muçulmanos, quem é melhor? O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, aquele que outros muçulmanos estão salvos da sua mão e da sua língua. Quer dizer, a mentira, eles não mentem para os outros muçulmanos. Ele não mente para os outros muçulmanos. Os muçulmanos estão salvos da mentira deste indivíduo. E a gravidade disso. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz também no hadith do Bukhari, há vezes em que o servo de Allah profere uma palavra, nem quer se apercebe quanto querido é perante Allah subhanahu wa ta'ala essas palavras, que Allah subhanahu wa ta'ala, através destas palavras, introduz ele no Jannah. Não por salat, por algo que ele proferiu, uma coisa boa, sensacional, maravilhosa, Allah gostou daquilo e faz com que ele entre no Jannah. E o contrário também acontece. Você prefere uma palavra que nem sequer se apercebe da gravidade daquilo perante Allah subhanahu wa ta'ala e aquilo faz com que a finalidade do indivíduo seja o inferno. Este hadith quer, mais uma vez, fazer-nos ponderar ou fazer-nos com que proferamos palavras boas sempre e evitemos palavras que possam causar fúria e zanga de Allah subhanahu wa ta'ala.
O hadith menciona que quando amanhece, a língua, o corpo, os membros todos, não é, pedem a língua e falam para a língua. Nós dependemos de ti. Nós dependemos de ti. Se você ficar bem, nós também vamos estar salvos. Mas se você não estiver bem, nós vamos pagar consequência. Quantas vezes a pessoa levou porrada por causa da língua dele? Não é? E não bate a língua. É o corpo que sofre. Então nós estamos a pedir a ti, fique direito, porque senão vamos pagar a fatura, não é? Por tua causa. Então, a pior fatura será paga no dia do juízo final. La yastaqimu imanu abd hatta yastaqima qalba. Qalbu. A fé do servo não estará perfeita. A fé não estará perfeita até que o coração esteja perfeito. Wa la yastaqimu qalbu hatta yastaqima lisan. E o coração não estará perfeito até que a língua esteja perfeita. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: aquele indivíduo que me garantir duas coisas, eu lhe dou garantia do Jannah. Aquele que me garantir aquilo que está entre os seus maxilares, entre os maxilares, que é a língua, e aquele que me garantir a proteção daquilo que está entre as pernas, né? A parte privada, eu lhe garanto o Jannah. O profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou também, são vários ahadiths que nós aqui podemos mencionar, e vários exemplos, não é, de grandes sábios relacionados à relevância da palavra do mentiroso. Imam Bukhari, rahimahullah, nós conhecemos, ouvimos tanto falar que ele era um grande colecionador de ahadith. Ouviu que tal indivíduo, numa zona bem distante, tem um hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam. Então, ele viajou para este lugar, muitos dias, para chegar neste lugar, para poder recolher o hadith, poder coletar o hadith que este indivíduo tinha. Mas quando ele chegou lá, encontrou este senhor com um utensílio a chamar os animais para comerem. Mas naquele utensílio não tinha nada. Era simplesmente para atrair os animais virem perto dele. Então, Imam Bukhari não aceitou levar o hadith dele. Você viajou tanto para aqui para levar o hadith deste senhor. E agora você está a voltar, quer voltar, não quer levar o hadith dele. Ele disse: olha, de facto que eu vim para levar o hadith com ele, porque ouvi. Mas cheguei aqui e vi que ele está a mentir para os animais. Está aqui a chamar animais para vir, animais pensando que ali tinha comida, mas não tinha nada. Se ele para os animais mente, o que falar do hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam? Então ele não aceitou o hadith por causa da mentira. Outra situação de Imam Bukhari, depois de ele ter colecionado tantos ahadiths, já era até conhecido, ele esteve no barco com o seu companheiro e tinha uma pasta cheia de dinheiro, cheia de moedas de ouro, Imam Bukhari tinha. E aquele companheiro dele disse: agora é a oportunidade de eu usufruir dessas moedas, dessa mola. Então inventou uma história. Ele sai dali e vai, começa a anunciar: desapareceu meu dinheiro. Grande barulho, um cesto, um saco com muitas moedas de ouro. Desapareceu meu dinheiro. Imam Bukhari se apercebeu da situação deste senhor, que queria se apoderar do dinheiro dele. Ele podia manter aquele dinheiro e defender de todas as formas, dizendo a quantidade, porque ele sabe, toda a gente tem dinheiro, sabe quanto dinheiro ele tem. Ele podia se defender de todas as formas. Mas ele meditou e chegou a uma conclusão. Ele disse: olha, eu tenho tantos ahadiths que eu colecionei. As pessoas confiam nos meus ahadiths, no meu trabalho que eu fiz. E hoje será o dia que todo este trabalho vai água abaixo. Por quê? Porque vão descobrir que eu roubei dinheiro deste senhor. Enquanto o dinheiro é meu. Então todo o meu trabalho vai água abaixo. O que ele fez? Na calada, não é, da noite, ou quando as coisas estavam mais tranquilas, ele pegou aquele cesto de dinheiro e jogou no mar. Jogou aquele cesto de dinheiro todo no mar. E começaram a procurar todo o lugar do barco. E ele tranquilo, porque sabia onde estava o dinheiro, né? Tranquilo que ia chegar até poder recolher aquele dinheiro, porque ele estava com o Imam Bukhari, ele sabia onde que o dinheiro estava. Mas não se apercebeu que Imam Bukhari já tinha levado aquele dinheiro e jogado
no mar. Foram procurar, procuraram tudo que era lugar e não encontraram. Então, a poeira baixou. Então, aquele amigo do imam Bukhari pergunta, mas olha, você tinha dinheiro. Onde está aquele dinheiro? Então, ele disse, olha, nem por causa de dinheiro, que não podia perder a honra, não é? E o mérito de todo o trabalho que eu fiz para defender os ditos do profeta sallallahu alaihi wasallam por causa deste dinheiro. Então eu me percebi que eu hoje podia ser considerado de mentiroso, de ladrão, de aldrabão, e todo este trabalho ia perder credibilidade por causa deste dinheiro. Então eu preferi sacrificar este dinheiro. Joguei o dinheiro no mar e a relevância do trabalho que ele fazia prevaleceu. Estava dentro da razão, mas para salvaguardar os ditos do profeta sallallahu alaihi wasallam e o trabalho que ele fez, árduo trabalho que ele fez, não é, por causa daquilo que era salvaguardar o din, então ele preferiu perder todo aquele dinheiro que ele possuía. Portanto, esta é uma das histórias que nós que poderia partilhar aqui quando se trata de aspectos relacionados com a veracidade e falamos a verdade. Portanto, há vezes que nós mentimos mesmo em frente dos nossos filhos, mentimos quando estamos a falar ao telefone, em frente da nossa família, não é? Enganamos os nossos filhos, venha, que eu vou te dar isso, chama a criança, fecha a mão, está aqui, vou te dar chocolate, vamos. E nós sabemos que nós não vamos dar. A criança vem, não tem nada. O sahabi está a dizer, eu estava com o profeta, sallallahu alaihi wasallam, o profeta esteve em minha casa e minha mãe chamou-me. Disse, vem aqui que eu vou te dar. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam perguntou, vais dar o quê? Ele disse, eu vou dar tamra. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, se você não desse, chamou a criança que vai dar, se você não desse, seria registrado como uma mentira. Você mentiu para esta criança. Às vezes pensamos que para a criança não há problema mentirmos. Nós estamos a mentir para a criança. Estamos a falar ao telefone, temos a nossa família pronta para sairmos, estamos em algum sítio onde estão à nossa espera. O outro lado liga para nós, estás a chegar? Onde estás? Você diz, sim, estou a chegar, nem saiu de casa, está aí com a tua família toda. Sim, estou a chegar. Uma mentira aberta que você está a fazer, não é? Em frente mesmo da tua família. Portanto, são vários pontos que nós podíamos aqui citar relacionado ao perigo da mentira e de todas as formas nós temos que fazer para nós sermos verazes, falamos a verdade, por mais que achemos que nesta verdade nós iremos ser destruídos, mas na verdade nós não seremos destruídos porque a verdade sempre salvou e a verdade irá sempre salvar, porque são palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam e Allah subhanahu wa ta'ala diz que a verdade sempre irá salvar. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê todos nós o tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.